Brincamos de esconde-esconde no mapa Kalahari e eu vou ter dois desafios nesse vídeo. O primeiro é encontrar 15 pessoas em um submarino gigantesco e o segundo é correr contra o tempo por conta do gás que pode nos pegar durante a partida. Se eu encontrar todos eles antes do gás me pegar, eu venço a partida. Caso contrário, a galera que se esconde vence. Ah, e o último sobrevivente dentro do gás ganha o prêmio de melhor escondedor da brincadeira, beleza, pessoal? Então, velho, já deixa aquele like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui do canal do Bin, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no meu canal Tropinha. Dessa vez vamos estar trazendo o esconde-esconde aqui em submarino, né pessoal? A gente sabe que aconteceu um negocinho aí que a galera inventou de ver os Titanic da vida e acabou rodando lá no mar. Então a galera teve a ideia aí de trazer esse esconde-esconde aqui em submarino no mapa Kalahari, né pessoal? Galera, não esquece, ó, deixa aquele like, inscreve no canal se quiser brincar das salas que a gente faz aqui no canal. Vou deixar o link do meu Discord na descrição desse vídeo. A gente também tá com um grupo no WhatsApp, mas primeiro tem que entrar no Discord para depois poder entrar no nosso grupo lá do WhatsApp, onde eu convoco a galerinha para gravar vídeo com nós aqui no canal. Além disso, a galera também ganha codiguinho, diamante, pix e os caramba lá. A gente vai fazer muito sorteio de prêmios pra galera. Ô, louco, isso aqui parece um Titanic, né, rapaziada? Esse submarino aqui, ó. Meio cortado no meio aqui, ó. Pique o Titanic, né? Tá maluco, velho. Então, vamos lá, pessoal. Eu acho que eu não posso nem ficar falando esses bagulho de Titanic aqui no YouTube. Capaz de eu levar um ban, porque como foi tragédia, né, pessoal? Vai saber se pode ficar falando nome aí, né? Então pessoal, não esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal se não for inscrito. Muito importante seu joinha pra gente continuar trazendo vídeos aqui todos os dias. A minha ideia pessoal é trazer dois vídeos por dia, mas tá meio embaçado de gravar. A gente sabe que Free Fire deu tiro no pé, né, quando eles separaram o emulador de mobile. Então acabou que o jogo deu essa quedinha. O jogo continua sendo muito bom, porém essa cagadinha da Garena de separar mobile com o emulador, a gente sabe que prejudicou muito o jogo, né? Então prejudicou até quem grava conteúdo de sala, né? Então vamos aguardar para ver se a Garena dá aquela consertada pro Free Fire voltar a ser como era antes. Mas por enquanto vamos tentar fazer umas brincadeiras aí, tentar gravar dois vídeos por dia. Se não der, a gente traz um pelo menos, tá ótimo, né? Melhor do que nada. Mas você precisa estar inscrito no canal e ativar o sino para não perder as notificações, beleza? Então vamos lá, pessoal. Vou começar a contar. Acho que já deu tempo da galera pegar a kit, né? Galera, esse esconde-esconde, como tem gás, né? A gente faz o esconde-esconde que não tem gás. E a gente também faz o esconde-esconde que o gás pega a gente aí. Esse aqui, como é mapa aberto, como é no mapa Kalahari aqui e tudo mais, o gás acaba pegando nós na brincadeira. Então a gente tem que ser rápido. A gente tem 2 minutinhos para tentar pegar a kit para se proteger do gás e tudo mais. E eu tenho que ser muito rápido para achar a galera. Se eu morrer pro gás, já era. O último a morrer pro gás é o campeão. Agora, se eu encontrar todo mundo antes do gás fechar, antes do gás me matar, eu sou o campeão, né, rapaziada? Então vamos lá, pessoal. Vou começar a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Lá vou eu que não escondeu, morreu. Vamos ver em que parte do submarino aqui a galera está escondida. Eles podem estar na parte de baixo, pode estar na parte de cima, pode estar dentro do submarino, pode estar nas partes de baixo ali, né? Que tem umas escadas. Será que tem pistoleira aqui embaixo?
dessa parada aqui, mano. Até agora não tem ninguém. Vou pedir pra galera não ficar atirando, tá, rapaziada? Ó, tomou tiro, tem que se entregar nesse esconde-esconde, tropa. Tomou tiro aí o piloto de Fórmula 1 aí, ó. Vai ter que se entregar, meu parceiro. Esse aqui é diferenciado, esse esconde-esconde. Fica parado aqui, meu filho, na minha frente aqui, ó. Tô aqui, ó, na montanha. Vem pra cá, meu parceiro, vem pra cá. Vem pra cá, meu parceiro, vem pra cá. Vem pra cá, sem trollar porque o gás vai pegar nós, meu amigo. Depois eu vou te acusar aí, ó, que você atrasou nosso lado, vem rápido. Beleza, é quem? É o KNzinho, né, KNzinho? Você gosta, né? Ele gosta. Opa! Olha só, rapaziada. Vagabundo, olha. Tava escondidinho ali no canto, né, pistoleiro? Tava escondido ali no canto, né, meu amigo? Ah, o som do cabelo de gelo. Olha a pedra. Olha, não quer se entregar não essa fera, rapaziada. É o DRS aqui, ó. Rapaz, quase que eu passo direto, hein, galera. O moleque tava encaixadinho ali no esconderijo, mano. Quase que o homem passa batido ali, ó. Sorte que eu vi um negocinho brilhando. Falei, que é isso aqui, meu amigo? E essa moita? Essa moita aqui tá fazendo... Tá dando uns brilhinhos ali. Achei que tinha camarada ali, velho. Vamos ver se tem alguém por aqui. Tem ninguém por aqui. Olha essa pontezinha que bonitinha. Mas também não tem ninguém aqui, pessoal. Bom, eu acho que a galera não veio... É. Por aqui não tá tanto luteado. Eu acho que a rapaziada não veio aqui pra baixo não, mano. Senão eles teriam pego o loot aqui. Os loots estão aqui ainda, então... Provavelmente eles estão ali no submarino mesmo, velho. Ou pode estar aqui embaixo também, né? Que eu não olhei direito. Eu achei um... Ó, já achei dois, na verdade. Achei o que tava com roupinha de piloto, né? E achei esse DRS aí, ó. Vamos ver se tem camarada aqui escondido. Na parte de baixo. Tem ninguém. Deixa eu dar uma luteada aqui. Acho que aqui eu já tinha... Mano, certeza que tem camarada aqui pra baixo, velho. Tenho quase certeza absoluta, velho. Que tem algum pistoleiro... Nessas placas, velho. Caramba, não tem ninguém aqui, velho. É sério? Não, não acredito. Tá. Então vamos pro mais óbvio, né, pessoal? Ih, rapaz, ó o gás. Achei duas pessoas até agora e o gás já tá como? Já tá cantando aqui, velho. Garena. Queria tanto que a Garena deixasse a opção de nós desabilitar o gás, mano. Aí nós fazíamos esconde-esconde infinito aqui, ó. 40 minutos procurando a galera. Mas não tem condição não, rapaziada. Garena, deixa esse gás aí. Pior que é legal brincar no... Opa, e esse carro monstro aqui? Será que algum pistoleiro inventou de fazer algum bug aqui, mano? Deixa eu dar uma olhadinha aqui nesse carro monstro. É, parece que não tem ninguém. Rapaz, eu tô sem kit, rapaziada. Agora que eu vi que eu tô sem kit, tô lascado, lascadinho. Ó, a rapaziada que eu matei, ninguém tinha kit, velho. Aí vocês me lascou, rapaziada. Aí vocês armaram arapuca pra cima do homem, rapaziada. Meu amigo, normalmente vocês é mó... Normalmente a galera sempre me traz aqueles kit. Tururu, meu Deus, esse aqui vai ser esconde-esconde mais rápido da minha vida. Não tem kit aqui não, tem kit, tem kit. Ai, corre, Bim. Corre, corre, Bim. Corre, Bim. Corre, Bim. Corre, Bim. Corre, Bim. Nossa senhora, joguei muito agora, fi. Esquece. Só que agora me ferrei. Agora só vou ter inalador aqui, mano. Lascou. Lascou, lascadinho, rapaziada. Vou ter que ser rápido aqui. Só tô com inalador agora, mano. Ó, aqui não, parece que não tem ninguém. Nossa. Não é possível. Ó, escutei barulho aqui, mano. Vocês acham que eu não escutei barulho aqui não, né, vagabundos? Toma aqui um. Olha lá, o outro pulou, vagabundo! Pega! Pega! Moleque chinelou aqui, rapaziada. Olha só. Não! Ih, caguetou a menininha aqui, ó. Caraca, menininho, o cara te caguetou, velho. O cara caguetou. Vai, mata! Nossa, bugou meu jogo. Nossa, morri.
Ai, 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 corre, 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 Bim, corre, Bim, corre, Bim. Roda kit, roda kit, roda kit, meu parceiro. Confio. Nunca duvidei, velho. Nossa, joguei muito agora, hein, velho. Joguei muito, achei que eu ia ir de F. Achei que ia ir de ralo, ó. Achei mais um aqui, ó. Ah, pistoleiro, me dá kit, eu quero kit, rapaziada. Eu quero só kit nesse esconde-esconde, mano. Ó, aqui tem meu bagulho aqui, ó. Olha, mano, quase que eu não pego meu token, velho. Nossa. Ó, tem cara correndo aqui embaixo, hein, mano. Escutei uns barulhos. Não, não é embaixo, não. Acho que é aqui em cima mesmo. Caraca. Eita, lasqueiro, olha isso, rapaziada. Que isso, mano. Oxi. Não, vocês viram isso aqui, velho? Como é que eles entram aqui embaixo, velho? Meu Deus, o pessoal é muito rato, mano. E tem outro ali, não tem não? Tem não, né? Será que se eu der uma temperadinha aqui, mata? Tem ninguém não, tem ninguém não. Meu Deus, morri. Morri, morri, morri. Vai, roda, roda kit, morri, morri, morri. Ah, morri! Vamos ver quem tá vivo, rapaziada. Vamos ver quem tá vivo. Tem três vivos. Ó, um morreu, Mutano morreu. A Fanny tá rodando kit aqui. Caraca, velho. Como que eu não vi o Mutano ali, velho? Ah, vagabundes. Morreu a Fanny. Biel ganhou. Buia do Biel. O mito, a lenda ganhou aqui. Esconde, esconde Kalahari. No submarino. É isso aí, galera. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal. Entra no nosso Discord fixado nos comentários e na descrição desse vídeo, tá, pessoal? Se você quiser brincar. Achei 7 pessoas de 16, né? Não, de 15. Entrou 15, achei 7. Acho que o resto tudo rodou, né, pessoal? Então é isso, pessoal. Valeu, falou, fui!